Muito bem, gente. O que é equalidade? No esquerdês, nenhuma palavra é mais importante que equalidade. Porque equalidade parece justo. Equalidade é o estado em que todos recebem o mesmo tratamento, recebem as mesmas recompensas, ganham a mesma quantia de dinheiro. Não importa como se comportam, quanto trabalham ou mesmo quanto vale seu trabalho para os outros. Então, para alcançar a equalidade, algumas pessoas devem perder o que ganharam e outras devem ganhar coisas que não merecem. O que, claro, é injusto. Mas é equalidade. Soa justo. Deixe-me dar um exemplo de como a equalidade funciona. Digamos que Carlos é um super jogador de basquete e eu não. Esse exemplo é real, baseado na vida real. Carlos vai conseguir fazer muitas cestas para seu time, enquanto eu não conseguirei fazer nenhuma. Portanto, Carlos vai ganhar milhões de dólares e eu vou ficar aqui escrevendo pensamentos, com a esperança de ganhar uma grana extra. Isso é inequalidade e soa injusto. O que realmente é injusto é que Carlos nasceu com talento, tamanho e força, e eu não tenho. E não importa o quanto eu treinar, o quanto trabalhar, eu nunca vou conseguir tanta cesta quanto Carlos. Portanto, para que eu tenha equalidade com Carlos, Carlos vai ter que fazer menos cestas. Ou então as cestas que ele fizer terão que ser tiradas dele e dadas a mim. Aí teremos equalidade. E em vez de termos grandes jogadores, como Carlos, e outros jogadores bons e jogadores ruins como eu, teríamos apenas jogadores ruins como eu, para termos equalidade. Porque eu não consigo ser melhor que isso. Então jogadores melhores terão que ficar tão ruins quanto eu para termos equalidade. Porque equalidade soa justo. A mesma regra se aplica em outros campos. Por exemplo, homens sempre tiram notas maiores em matemática do que mulheres. Então, se você quiser equalidade de gênero em matemática, as conquistas dos homens, suas vagas e boas escolas e trabalhos nas indústrias científicas têm que ser tirados deles e dados às mulheres. Então nossas escolas serão piores em matemática para termos equalidade. E nossas indústrias não serão tão boas como eram. E os homens não terão o que conquistaram. E as mulheres terão o que não merecem. E isso é equalidade. Soa justo. Então, veja bem, para termos equalidade, as conquistas das pessoas têm que ser tiradas delas e outras pessoas têm que receber compensações que não merecem. A liberdade de ser excelente e de apoiar a excelência tem que ser revogada e, eventualmente, tudo será uma bosta. Mas soa justo! E quando você fala esquerdeza, é isso que importa, parecer justo, enquanto você transforma tudo em bosta e de qualidade. E, voltando para a educação, é exatamente assim que é feita a nota do aluno. A nota do aluno, você não pode dar a nota do aluno pensando na excelência do ensino. Não, você tem que dar nota no aluno da seguinte maneira: tem que comparar ele com ele mesmo. Por exemplo, se hoje ele tira ele consegue escrever um A na quarta série, consegue escrever um A, não é totalmente analfabeto, escreveu um A. Amanhã ele escreve um B. Poxa, ele melhorou. Então você tem que dar nota para ele porque ele melhorou, né? Você não pode comparar ele com outros alunos. E nem pode ter uma excelência educacional, um selo de qualidade. O selo de qualidade é um tal de alfabético. O aluno, ele escreve alfabético, então ele está com tudo. Tem um selo de qualidade.
Não importa se ele, de 10 palavras que você dita para ele, as 10 ele erra, se ele não consegue escrever uma simples frase. Se tudo que ele escreve errado. Você tem que adivinhar o que ele está escrevendo. Mas é alfabético. É alfabético, é o selo de qualidade da Emília Ferreiro, alfabético. Aquela comunista que fugiu da Argentina, senão os militares iam matar ela. Que pena que não mataram, né? E também é o selo de qualidade do Paulo Freire. É, o Paulo Freire falava que não é para pegar e ficar pensando que a criança é um banco que você vai depositando conhecimento. Não, uma criança é uma pessoa assim que o professor aprende com ela, igualzinho assim, no meio deles assim, né? E que os saberes não são mais importantes que os outros, os saberes não são mais importantes que os outros. São todos saberes iguais, sabe? E é isso que a esquerda fez com o nosso país. Nós hoje somos o país mais assassino do mundo, com 60 milhões de homicídios, e somos o país mais burro da Terra. Hoje nós estamos na América do Sul, atrás do Peru. Não, não é piada, não. É isso mesmo. Nós somos o pior país na América do Sul em educação. E não é porque gastamos pouco em educação, não. Nós gastamos muita educação em comparação com todos os países da América do Sul. Então, se você gostou desse vídeo, por favor, dê joinha e divulgue para muitas outras pessoas saberem o que é que acontece na nossa educação em relação às notas. É proibido o professor dar nota ruim para o aluno, vai traumatizar ele. É proibido você pegar e ensinar a criança, e se ela não pegar e aprender, você pegar e falar assim: ó, meu querido, você não aprendeu, você tirou nota ruim. Não, porque isso aí é culpa do professor. Se o aluno tira nota ruim, isso é culpa do professor. Professor que não sabe ensinar. Professor que é ruim, sabe? E o governo, olha, ele tá maravilhoso, ele tá maravilhoso, tá maravilhado, tá super feliz, porque todos tiram nota e nós vivemos nesse mundo dos Smurf, todo maravilhoso, todo lindo, sabe? E não pode dar nota ruim para o aluno, de jeito nenhum, porque é um crime você dar nota ruim para o aluno, sabe? O aluno tirou nota ruim, mas você não pode dar nota ruim. Ele nota ruim em comparação com o quê? Tem que comparar com ele mesmo. Se hoje ele escreveu um pontinho, amanhã ele escreveu dois pontinhos, progrediu. Muito bom, gente. Eu espero que eu tenha sido claro com o que está ocorrendo hoje na educação. Muito obrigado novamente. Deem joinha, não custa nada. Divulguem o vídeo nas redes sociais, Facebook, para que muitas outras pessoas possam ouvir essa minha mensagem. Muito obrigado. Até a próxima.